Casa do Poeta homenageia e resgata o lançamento do livro Estância do Abandono de Dona Brasília Comarca, considerado uma das obras-primas da literatura do Rio Grande do Sul, um dos poemas mestres da nossa literatura. Faz um trio junto com A Estância de Dom Sarmento e Antônio Chimango. Esses são as três sátiras impressionantes da nossa literatura e que compõem aquilo que alguns especialistas denominam poemas mestres da poesia do Rio Grande do Sul. Pois bem, esse livro, Estância do Abandono de Dona Brasília Comarca, foi editado em 1933. Seu autor, o poeta Zeca Blau, nascido no hoje município de Quevedos, na estância de São Domingos, a época do nascimento era São Martinho, né? Esse livro foi editado em São Pedro do Sul, a primeira edição. É uma edição raríssima, uma edição inclusive numerada, e tem um prefácio muito interessante que depois nós fomos descobrir com a terceira edição, que foi feita em Santiago do Boqueirão por obra do Dr. Valdir Pinto, que o prefácio havia sido escrito e foi escrito por Manuelito de Ornelas, mas que foi aconselhado pelo próprio autor e família. Existia uma relação de parentesco via casamento entre o Manuelito de Ornelas e o Zeca Blau e o Aureliano de Figueiredo Pinto, né? Porque a esposa do Manuelito era da família, dessa família Pinto, de onde vem o José de Figueiredo Pinto, que é o Zeca Blau, e o Aureliano de Figueiredo Pinto. Dois grandes poetas, o Aureliano, inclusive, romancista reconhecido. Foi recomendado ao Manuelito por eles que não colocasse o nome no prefácio, em função de que o livro era também um instrumento de apoio à Frente Única, e na contracapa dele está escrito: preço, 2 patacão, em benefício da Frente Única, editora e tipografia de O Comércio, São Pedro, Rio Grande do Sul. Então essa é uma edição rara, e é importante que também São Pedro tome conhecimento dessa história e dela se aposse, né, desse patrimônio, em função de também resgatar a história da tipografia do comércio, de tão grata memória na nossa história pela edição de um jornal incrível, de um jornal de excelente qualidade, que muito nos socorreu e nos socorre em relação a fatos históricos ocorridos. À frente dessa tipografia, na época, era o jornalista Lindolfo Agni, o homem proeminente, o homem sonhador, visionário, muito acima do seu tempo, e que editou livros, editou este jornal e, fundamentalmente, editou esta obra-prima, que o Rio Grande do Sul inteiro admira, que o Rio Grande do Sul inteiro reconhece, como já falei aqui, mas repito, como uma das 3 obras-primas da literatura do Rio Grande do Sul. Então é essa homenagem, é esse resgate que a Casa do Poeta faz através desse vídeo que ora nos propusemos a colocar ao alcance da comunidade de São Pedro do Sul e do Rio Grande do Sul. O livro Estância do Abandono de Dona Brasília Comarca, ele é um poema único, uma sátira sobre essa estância abandonada, que na realidade é uma figura de linguagem para o Brasil. A estância é o Brasil. Então, desse livro, honestamente, em função da extensão, não tem como separarmos alguns poemas, porque ele é um poema inteiro. Mas na abertura ele tem um poema, O Cantor, que é onde ele diz quem é que vem cantar, onde ele qualifica esse cantor. E esse cantor é tão qualificado que ele é sobrinho do Chico Santos, que é um personagem do Alcides Maia, e é neto do Velho Blau, que é um personagem famoso do Simões Lopes Neto. Depois desse poema de entrada, que diz quem é o cantor, que é onde se apresenta o cantor, aí entra a sátira toda. Então nós vamos colocar essa abertura desse documentário, e os outros poemas são do livro dele, Horas do Meu Ocaso e Ponche Pala. Ô de casa, meu Patrício, chegue para diante, quem vejo? Dê licença para esse andejo sacar do zaino recal,
Sou um pajador como tantos, sobrinho do Chico Santos e neto do velho Brau. Cordiona te abre com jeito, e a ideia nos versos guapos, xangueiros, que eu desencapo, se prenda como presilha sem nada para contrapô-los, que eu canto os vultos crioulos cortando pampa e coxilha. Gaúcho, mala nos tentos, por não ser de meios termos, nunca votei em governos, nem lhes ganhei seu salário. Caboclo baio sebruno, que nunca encilhou reiuno de praça de comissário. Índio de sina gaudéria, sem queixas contra o destino, que me fez assim que atino como cumprindo um dever, mas canto no verso tosco lo malo que eu conosco aquele bueno por conhecer. Santana Chica é meu pago, e agora por pago alheio, na tua saudade me enleio o rincão onde eu fui piá, criado arisco e traquina bolcando a espada franzina de tala de Jerivá. Eu vou contando quem sou, porque sempre é muito mal visto quem neste mundo de Cristo ande daqui para colar, alciando uma voz trocada, sem querência e sem morada, extradiando ao Deus dará. Meu peito para te leve como pingo em compostura, guiado por mão segura, com bom tempo de carreira, e a trova saia brincando pela destreza, lembrando a espada de um polvadeira. A voz que essas coplas canta, prendendo na toada a história, não tem ambição de glória, tampouco indaga se lucra. Sua força somente encerra um louco amor pela terra desse índio de rima chucra. Neste pouso hospitaleiro de ancho galpão avoengo, vamos ouvir esse andarengo bucha por se destapar, cantando a história sem dono, sobre a estância do abandono que eu vi. Vivo no apostolado da poesia. Eu fui barco sem bússola e sem vela, no mar agitadíssimo da vida, na permanente luta com a procela. Deus, que dá os males, também dá o conforto, tendo a cicatrizar cada ferida, na feliz segurança deste porto. Zé Cablau, meu catre. Este catre detento mal torcido é a minha invernada de confiança, livre de seca e mormaços, onde solto a tropilha de cansaços dos meus cansaços de campeiro. Nele sempre me espera um sono largo, sono do homem feliz, que é o meu consolo, tal como as mágoas de um crioulo, um bom crioulo e um bom amargo. E sempre vejo quando nele me estiro, nessas noites frias do frio do boqueirão, que lá andam correndo e retouçando o colorado Ariel da fantasia e o meu tubiano da imaginação.
de Zeca Blau, Samaritana. Calcinado de sóis era o caminho com que meus passos trôpegos marcava, sem o ameno bordão de algum carinho, mas que havia de tê-lo, ainda eu contava. Era assim como pássaro sem ninho, sem fronde amiga na floresta brava. Buscando abrigo, só encontrava espinho, bandeirante do sonho, eu te esperava. Chegaste, amiga, e males e receios. Vejo longe de mim que o bem promana, de ti que és fonte dos mais claros veios. E as torturas da sede se extinguindo, enviada de Deus, samaritana, com doçuras de um cântaro bem-vindo. Verônica. Carregamos nós todos uma cruz pelo caminho aspérrimo da vida, mas nem sempre vencemos a subida com tanta treva e com tão pouca luz. Há um estranho poder que nos conduz para a rude escalada, nos convida. Herói ou santo é o que resiste à lida imperturbável, como foi Jesus. Abençoada Verônica, que um dia te enxugue a fronte e a deixe ali gravada, amenizando as dores que sofria. Mas comigo o milagre foi diverso. Tu ficaste, dulcíssima, estampada no tecido de sonho do meu verso. Festa na alma. Eu tenho sinos repicando na alma. Hoje sou todo um roseiral florindo. Da alegria da vida colho a palma. Cantam todas as horas me sorrindo. Fechando os olhos para ver com calma, vejo tudo em redor ainda mais lindo. Meu anseio interior já não se acalma. Sou como um sol primaveril surgindo. Flores e fontes marginando a estrada, dando um tom musical para os meus passos. Toda a terra em que piso é perfumada. Imagino viver entre as obras-primas, no calor divinal de estranhos braços, com sonatas de beijos e de rimas. Póstera deusa, com humildades de aia, minha alma se entrega à tua procura. Ronda teu vulto de ondas que desmaia, e dia a dia o meu desejo apura. Flor do meu sonho, flor perfeita à praia, queixas marinhas o Deus mar murmura. Chama-te e quer-te, e por querer-te pura, tapeçarias de alva espuma espraia. Não vens, no entanto, ó sol de primavera, se te apressasses e chegasses logo, mas tardas muito e descontenta a espera. Penso, a beleza a mão profana trunca, e então de joelhos e mão postas rogo, que nunca venhas e não vivas nunca. Visão crepuscular. O inédito fulgor desta tarde revela requintes de pincel, semelha,
com preguiça, o aro de ouro solar, radiosa caravela, rumo à terra de Ufir, que entontece e enfeitiça. No poente, o sol pintor, novos quadros esquiça. Meus olhos vão ferir no longo beijo a tela, que, no incêndio, em clarões, entre seda e peliça, vejo vir, de alvas mãos, o esvelto vulto dela. E morre o dia, e ao morrer, deixa errando no espaço, rossanas e evoés, a vida que transborda, engolfadas de luz, num tumulto escarlata. Noite, estrelas no céu, que é um fundo enorme de aço, é ela, a de olhos de luar, que de mãos tristes borda, num leve tule azul, crespas rosas de prata. Umbu Solito, Zeca Blau. No lombo manso da coxilha, ao sol de um outubro fulvo e quente, lembra o perfil de um valente guerrilheiro farroupilha. É o último sobrevivente sobre o campo da guerrilha. Porém, se o vento minuano arrufa as ramas parelhas, elas parecem gadelhas de um menestrel campechano. Ai nos galhos araganos como um ringir de cravelhas. Aos gritos de opa, hoi, vi franquear-lhe hoje uma tropa. Quem voltou nele e se foi, vendo lá atrás a escura copa. Penso num peão de tropa que ficou campeão do boi. Cheiro de sangue nos rincões remonta, o aço das lanças sobre o sol rebrilha, e esse caboclo que jamais se humilha, tomando as armas vai levantar a afronta. Incorpora-se aos seus e na coxilha cruzam guerreiros que até não têm conta, tomba o caboclo do corcel, desmonta, morto na terra de que a raça é filha. Morre legando alguma coisa à história, como a dizer, é doce o fel que libo, que em prol do meu rincão nada me dói. Dá-nos a lenda e lá se vai com glória, não renegando a raça, deixa a tribo, tendo um pouco de bárbaro e de herói. A mão trigueira deste índio, que por vezes te castiga, é a mesma que ora te amima moldando firme estas pilchas nos corredores da rima. Sei que maldizem, meu flete, domado por estes pulsos, o teu mau trote, porém, num arco de pata e rédea não se olha o trote que tem. Tilinta no estrivo a espora, meu tostado atira o freio, atira o freio e relincha, porque como eu vai pensando no abrigo daquela quincha. Sobre a tábua do pescoço passa o rebenque leviano, que é de cacho de coqueiro,
sonhando com uma guerrilha que terminou em entrevero. Distraído, pulvo naco que arranca e por certo estranha o gesto do seu senhor, porque ele tem mais que a gente consciência de seu valor. Sargento é o nome que tem, na verdade o posto é baixo. Se eu fosse amigo, afinal, graduar no posto a bondade, meu flete era marechal. Não te graduo no posto, mas te promovem na fama, que entre os bons teu nome prima, e eu dia a dia te dou mais altos galões de estima.